Nosso decore hoje, num grande momento, uma grande transformação que vem acontecendo e nós viemos contar para você. Nós estamos aqui na Castelo Móveis e Decorações com a nossa queridíssima designer de interiores, Maybi Taschetti. Querida, estão se virando aqui como podem. Com certeza, Lelinha. É necessário, né? Mudança é necessário, a reforma é necessária e a Castelo Móveis está ganhando uma nova forma para vocês. Na verdade, esse esforço, esse trabalho em conjunto é pensando única e exclusivamente em vocês, os nossos clientes, para deixar realmente a loja mais bonita, mais maravilhosa. Então, a gente está reformando o nosso showroom. Para quem não conhece aqui o nosso prédio, nós temos 3 andares, né? E a gente está reformando os pisos térreo e o superior. Reformando assim, ó, mesmo, trocando piso, parede, tudo. Então, a gente está fazendo atendimento temporário no subsolo, né? Então, no último andar, a entrada não é pela Avenida Presidente Castelo Branco, é pela lateral, a Rua Mário de Souza. Então, por enquanto a gente está reformando, a gente está fazendo esses atendimentos temporários aqui no piso inferior da loja. Tudo isso para deixar o showroom mais maravilhoso e para modernizar, né, Lelinha? Para modernizar, para renovar as energias, renovar o showroom. E em breve, muitos lançamentos para vocês. Olha que legal! Por isso eu comecei a matéria dizendo que vocês estão se virando. Porque aqui no subsolo, vocês trouxeram, não vou dizer todos os móveis, porque nem cabia, Maybi? Mas enfim, parte da mobília e estão atendendo. Você veja, isso eu acho muito bacana, Maybi. Mesmo no momento de reforma, vocês continuam 100% do tempo aqui, atendendo os clientes, atendendo os pedidos, enfim, fazendo como pode para em breve vir de casa nova. Com certeza, a gente continua trabalhando, funcionando normalmente todos os departamentos de entrega, assistência, administrativo, financeiro, inclusive atendimento, né, ao público, os nossos consultores de vendas, todos nós. E é isso, temporariamente atendimento aqui no subsolo e em breve faremos essa nova reinauguração, showroom novo, cara nova, muitas coisas maravilhosas para vocês. Então, para quem quiser vir conferir, né, o que a gente tem, o nosso atendimento temporário, a gente está aqui então no piso subsolo, no piso inferior da Castelo Móveis e Decorações, mesmo prédio, que é aqui na Castelo Branco 1212, mas a entrada é pela lateralzinha na Rua Mário de Souza. E continue também nos acompanhando na nossa fanpage no Facebook e no nosso Instagram também.